Goiás leva ampla vantagem. Já fez 15 gols dessa forma. Pela esquerda, o Giovani. Já deixou ali com estilo ali o Kremer. Bateu pro gol. O Arley acompanhou. A bola foi. Júnior. Tenta girar e errou o passe. Vai tentando ali a arrancada pelo setor esquerdo ali, o William Kremer. Movimentação, Juliano. Já chegou. Só o Ricardo Goulart que foi para o banco de reserva. Assim, um desgaste natural. É normal que ele seja poupado para o jogo da Copa do Brasil. Aí o lançamento ali na frente pro... Do Goiás também novidades, né? Reservas, além do Marcos Paulo, que se sentiu mal ainda no vestiário lá contra o Vila Nova. Tentou ali o lançamento ali na grande área. Recupera novamente o Morrinhos. Aí tenta partir. Já a Bonara comenta. Fica na expectativa porque o volante ele pode atuar também como terceiro zagueiro. Segue aí, Vitor. Olha ali o William Kremer, bateu pro gol. A bola foi direto. Vai pra cobrança lá o jogador que é o William Kremer. E autorizado ali pelo árbitro. Faz o levantamento na segunda trave, o toque de cabeça! Gol! O do Morrinho! Tá também com o Davi, com o Netinho, com o próprio Bruno Colasso, que são as alternativas de criação quando um jogador sozinho. Partida da segunda fase da Copa do Brasil, Goiás e América Mineiro. Jogo lá no Serra Dourada, às 9h50 da noite. Aí o William Kremer. Encarou a marcação do Juliano, mais atrás. O Frank já apitou dois jogos o Goiás, né, Monara? Tá tranquilo, até agora a gente não viu nenhuma falta. Olha ali, já a Monara conclui, Regis. Aí já tira lá de trás o zagueiro Valmi Lucas. Willa Kremer. Na esquerda, o gol da falta, né? Exato. E o gol de cabeça lá do Vinícius Zaque, semelhante àquele terceiro gol do Vila, né? Bem lembrado até mesmo pelo Rafael Seba. Sim, a bola parada, ela é sempre perigosa, seja pró, seja contra. O Goiás já fez 15 gols dessa como está. Então aí o Assuério, camisa número 18, já. Giovani. Aí o William Kremer. Esperou a movimentação de alguém, o Peter apertou. O arremesso é do Morrinhos. Já foi rápido ali na cobrança. Aí vem o levantamento na segunda trave. Pro outro. O gol do Vinícius Zaque, né? O primeiro gol da partida. Saiu na cobrança aí, ó. De falta. Bola aérea. Aí recuperou novamente ali o William. Acelera a equipe do Morrinhos. Lançamento pro Rodriguinho. Mais atrás o Marcelo lança. Vem o cruzamento na segunda trave. Vai ali. A cara ainda segue de 1-1 aqui na Serrinha. Aí mais um vacilo ali do Juliano. Já armando o contra-ataque ali para o Morrinhos. O William Kremer. Deixando lá com o experiente Regis. Vai novamente lá para a cobrança o William Kremer. Se lançam lá para a grande área. Os grandalhões, né? O Leandro e o Vinícius Zaque. O levantamento para o Regis de cabeça, Arley. E o Vinícius Zaque, rapaz, foi lá e cumprimentou ali o goleiro Arley. Olha aí que defesa difícil na recuperação de bola, mandando para fora. Só que aos 45 minutos, cruzamento de William e Helder de cabeça.